Olá, nada como um banho de boldo para dar um show para o baixo astral. Essa planta, ela é magnífica, pois tira a gente daquela sensação de peso, de tristeza, angústia e incerteza. Alivia dores de cabeça, excelente para a gente dormir em paz e levantar num alto astral. Para fazer o banho, você vai macerar, ou seja, esfregar as folhas com as mãos em um recipiente de água limpa, fria ou morna. E aí você vai macerar até tirar todo o caldo da erva. Nesse momento, se conecte com a energia da natureza, ore, mentalize coisas boas. Depois, leve para o banheiro e após o seu banho de higiene, jogue tudo da cabeça para baixo. Que